Oi pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Aldo do canal Caraca Games. Vamos dar continuidade à série Lego o Hobbit. Vem comigo, galerinha. Opa, aqui tem muitas moedinhas. Deixa eu pegar tudo. Nossa, gente. E agora, para onde é que a gente vai? Eu quero ver chuva de likes nesse vídeo. Ah, entendi. Agora é só seguir as moedinhas azuis. Elas sempre nos levam ao lugar certo. Vamos descendo, descendo a montanha numa boa. Vamos lá, meu amigo Bilbo. Opa, tem uma moedinha azul aqui. Peguei. Nossa, o que é isso aqui, gente? É um tamanduá. Ah, é uma topeira. Vamos continuar seguindo em frente. Vamos que vamos. Enquanto avançava, a companhia tinha a sensação de estar sendo observada. Mas desta vez, não por Azog e seus companheiros Orcs. Eles precisavam achar um lugar para passar a noite. Gandalf conhecia um não muito distante dali. Mas o dono não era muito amigável. Dinan, Thoradi, Guldar. Mord é quem escolheu. Togos, Turim Shalos de. Rak Golbinakar Duan. Nash! Sentir o nosso cheiro? Ainda não. Temos outro problema. Existe uma casa, não muito longe daqui, onde podemos buscar refúgio. De quem é a casa? Amigo ou inimigo? Nenhum dos dois. Ele vai nos ajudar ou vai nos matar. Que escolha temos? Nenhuma. Corre, galerinha! Minha nossa, olha o tamanho desse urso! Corre, gente! Minha nossa! O urso tá chegando perto! Corre! Gandalf tá lá na frente! Não! Caraca! Todo mundo escorregando! Escorregando na lama! Ah!
Minha nossa, gente! A abelha carregou a chave! Eu, hein? Olha só que bonitinha essas abelhas Lego! Encontramos uma chave, mas a abelha carregou, gente. Xiii, não é com ele não. Opa! Legal! Fez um trampolim! Pegamos o mini kit! Vamos sair quebrando tudo isso aqui para ir coletando os itens. Olha a abelha com a chave aí, gente. Me dá a chave. Minha nossa, olha só, o urso está querendo entrar, vai, corre gente, vamos pegar logo essa chave, puxa, ah, isso aqui é uma missão para o Gandalf. Acredito! Ela jogou a chave lá em cima! Vai lá, carinha! China com Gandalf não, hein? Ah, era com esse carinha aí. Legal. Xiii. A chave tá lá em cima da casa, gente. Opa, já tem uns pecinhos quicando. É só montar. Tá curtindo a série Lego Hobbit? Tá gostando? Tá achando legal? Então dê uma voadora no like. Mas tome cuidado pra não quebrar o aparelho. Fica a dica do Caraca Games. Xiii, tem que dar comida para esse carinha. Vamos encher a barriga dele. Agora! Ele vai servir de trampolim. Muito bom! Agora! Vamos quebrar isso aqui para pegar os itens. A chave tá aqui. Pego já a chave, gente. Opa! Peguei o item! Olha só que legal!
peguei muitas moedinhas! É! Pronto, já limpamos o telhado! Agora é só pegar a chave! Vamos abrir o cadeado! Vamos todos entrar na casa, galerinha! Vamos que vamos! Vamos, entrem! Nosso anfitrião. O nome dele é Beorn. E ele é um troca-peles. Está indo embora. Durmam um pouco, todos vocês. Estarão seguros aqui hoje. Então, você, quem chamam de Escudo de Carvalho, diga-me, por que Azog, o profano, está caçando você? Conhece Azog? Como? Meu povo foi o primeiro a viver nas montanhas, antes dos orques chegarem do norte. Já existiram muitos. Agora, existe apenas um. Vocês precisam chegar à montanha, antes do último dia do outono. Eu não gosto de anões, mas odeio orcs ainda mais do que precisam. Iremos pela Floresta das Trevas. Os elfos da Floresta das Trevas não são como seus parentes. São menos sábios e mais perigosos. Muito legal, gente! Olha aí a galerinha toda a cavalo! Ah, que da hora! Gostei! Bem, galerinha, chegamos ao final de mais um vídeo. Quem gostou, comenta, dá like e se inscreve no canal. Forte abraço a todos e até o próximo vídeo! Ha ha ha.